Saque do FGTS R$ 998. É sobre isso que eu vou falar com você, mas antes preciso da sua ajuda para alcançar mais pessoas. E você pode me ajudar ao se inscrever aqui neste canal, caso ainda não esteja inscrito. Aproveita também e já compartilhe esse conteúdo com toda a sua rede de relacionamento, aqueles seus amigos e familiares que você tem lá nos grupos do WhatsApp e também do Facebook. Vamos espalhar essa informação como forma de levar muita informação interessante para pessoas que ainda estão com dúvidas com relação ao saque do FGTS. Não esqueça também de dar um gostei e acionar o sininho aqui, pois toda vez que nós postarmos um novo conteúdo, você vai ficar sabendo. Você precisa saber se você terá o direito e quanto você poderá receber. Para saber se você terá direito, primeiro você precisa verificar, você tem conta do FGTS, trabalhou com carteira assinada, trabalha com carteira assinada, ok. Segundo ponto, volta lá, vai no extrato da Caixa Econômica Federal, lá no site do FGTS ou no aplicativo e verifica qual é o seu saldo em 24 de julho de 2019. O seu saldo, ele não ultrapassou R$ 998, ok, então você também já está habilitado a sacar. Agora você precisa saber quanto você sacará. Aí você precisa saber qual o seu saldo. Você tem um saldo lá em 24/7/2019 de R$ 998, já sacou R$ 500, você poderá sacar a diferença, que é R$ 498. Vamos imaginar que você tenha lá no outro, em outra conta, uma conta inativa, você tem um saldo de R$ 850, já sacou R$ 500, você poderá sacar R$ 350. As pessoas estão fazendo confusão, alguns acreditando pelo fato de ter menos de R$ 998, poderão sacar até R$ 998. Não, o limitador para ter direito é o primeiro crivo é esse. O valor, para definir o valor que você terá direito, é você deve consultar o saldo que você tem, que não pode também ultrapassar os R$ 998. Se você já sacou, você vai ter tirar a diferença para os R$ 500 já sacado. Então é basicamente esse raciocínio que você deve entender para saber se tem e quanto poderá sacar. Quando poderá sacar, você poderá sacar dia 20 de dezembro e até o dia 30 de março de 2020. Para sacar, você pode ir na Caixa Econômica Federal, levar os seus documentos, leve a carteira profissional, leve uma carteira de identidade, leve também o seu CPF. Se você tiver o cartão cidadão, também leve, que vai facilitar para você. Se você tem conta na Caixa Econômica Federal, conta poupança, esse dinheiro já vai direto para sua conta. Se você tem conta corrente na Caixa Econômica Federal, você deve autorizar através do aplicativo para que a Caixa transfira esse valor da conta. Da sua conta do FGTS para a sua conta corrente. Se você não tem conta na Caixa Econômica Federal, você pode transferir para uma outra conta em outro banco. Então é importante que você leve o seu cartão do banco que você tem conta, para você não sair com esse dinheiro na rua e de repente você saca aí até os R$ 998. Se você tiver, por exemplo, fez aniversário no mês de novembro ou dezembro, você poderá sacar até R$ 998. Quem sacou, fez aniversário de janeiro a dezembro, já sacou R$ 500, poderá sacar no máximo a diferença de R$ 500 para R$ 998, levando em consideração o saldo existente em sua conta. Vou continuar aqui gravando mais conteúdos e eu te aguardo num próximo vídeo.